gente, boa tarde. Última segunda-feira do ano. Enquanto a Dani Rosa curte uma merecida folga, eu faço companhia para vocês até quinta-feira essa semana aqui no Vilas. E nós já começamos hoje falando de um craque do nosso futebol mato-grossense. Quem entende de futebol com certeza já ouviu falar dele, Éder Roberto Táxi. O treinador já passou por times como Misto e Operário e alguns clubes de outros estados. A Sêmia Mauad e o Evaldo Santos contam agora pra gente um pouco da trajetória desse craque do futebol mato-grossense na década de 90. A mesa ficou pequena para tantas lembranças. As memórias chegam e o filme de toda uma trajetória nos campos de futebol passa em segundos pela cabeça. Afinal de contas, foi uma vida doada a jogadores, a times. De jogador de clubes de categoria de base, a rápida carreira como atleta profissional, que durou apenas 2 anos. Mas Éder tinha outra coisa em mente e veio a oportunidade de comandar um time. Foi nas categorias de base, logo eu tive muito problema de distensão, né, muscular. Então isso me atrapalhou bastante na minha carreira. E casei muito novo também, casei com 21 anos de idade. E eu joguei as categorias de base, depois profissional até os 22 anos só. A minha carreira como jogador de futebol foi curta, ela não foi longa, ela foi mais na categoria de base. Profissionalmente eu joguei acho que são uns 2 ou 3 anos somente. E depois eu parei e fui convidado por um amigo meu, que é o Gil lá do Urapuru, pelo professor Batista Jaldi, para me tornar treinador das categorias de base do Urapuru, que era juvenil na época. Tinha bons jogadores como o Ender, Beto Cuiabano, César, vários jogadores daquela época que acabaram se tornando profissional. Eu fui treinador deles no juvenil, depois nos juniores, depois também vim ser treinador deles no profissional também. E aí deu aquela. Eu comecei ali, aí depois fui participar da primeira competição minha a nível nacional, que foi no Rio de Janeiro, né? Acabamos sendo vice-campeão e de lá me deu esse estalo. Quando eu fui vice-campeão no Rio de Janeiro da categoria juvenil, falei, acho que eu posso ser treinador. Com o passar do tempo, as oportunidades apareceram. Em 94, foi para o São Paulo para ser técnico de um clube de Rio Claro. E desde esse pontapé inicial, Éder não parou mais. Em 95, acho que eu fui para o Velo Clube, lá de Rio Claro, que fui convidado para trabalhar lá pela primeira vez fora do estado de Mato Grosso. Fiquei por 8 meses lá no Velo, trabalhei em Goiás, trabalhei em Minas, trabalhei no Mato Grosso Sul, trabalhei em Rondônia. De volta a Mato Grosso, Éder teve passagens pelo Misto. Na época, o time era o vice-líder do Grupo B no Mato Grossense da primeira divisão. O Misto foi uma grande coisa que aconteceu na minha vida, um clube tradicional, um time maravilhoso, torcida gigante, né? Como eu tenho uma dívida ainda que eu não paguei com o Misto, que era ganhar um título pelo Misto. Eu tive a oportunidade 2 vezes, cheguei bem próximo, um vice-campeonato e não consegui dar esse título para a torcida do Misto. Mas fico essa dívida, mas o trabalho, sempre dediquei o máximo que eu pude quando eu passei por lá. É um time também que eu tenho maior respeito, admiração por tudo que todos que tem lá, pela história do Misto, por tudo que o Misto representa para o futebol mato-grossense. É o Misto e todos os clubes que eu trabalhei, sempre procurei ser um bom profissional. A história de Éder com o Operário de Várzea Grande é um caso à parte. Indas e vindas ao time e hoje ele faz parte da diretoria. Eu não consigo me recordar aqui de quantas vezes eu saí, quantas vezes eu voltei no Operário, mas foram muitas. Foram muitas vezes, né? Como treinador, como dirigente, enfim, foram muitas coisas assim que se eu lembrar de tudo aqui, são muitos anos assim dedicado, né? Às vezes com sucesso, às vezes eu volto a falar com insucesso também. Desde criança eu me identifiquei com o clube, desde quando meu tio me levou pela primeira vez em 73 para me assistir um jogo no Dutra. Eu, quando vi a camisa do Operário, já me encantei, aquela coisa já me deu aquela coisa diferente, sabe, de gostar do Operário. Sempre fui uma pessoa que... E de lá para cá eu tive a oportunidade de trabalhar no Operário como treinador, como dirigente. Aqui eu faço de tudo, faço qualquer coisa pelo Operário. Este é apenas um dos troféus que o Éder ganhou como técnico nos mais de 20 anos de história. Mas antes de ser um excelente treinador, o Éder é esposo, pai e agora avô. Essa é Marcilei. Ela é a dona do coração do Éder.
a grande parceira de aventuras e torcedora número um dele. A gente viajou muito, era complicado, tem que passar um tempo, aí depois tem que voltar de novo, né? Levar aquela vida assim de, tipo, você fala, uma aventura, né? Só que em termos era bom, as crianças ainda eram pequenas, fomos levando a vida, sempre foi assim. E a questão da adaptação, era mais difícil também? É mais difícil também, porque nós não estamos acostumados, né? Chegar numa cidade diferente da nossa, assim, teve muito assim, tipo, assim, tem vezes você não espera que seja aquilo, mas a maioria foi bom demais, não posso nem reclamar. Do relacionamento dos dois nasceu Helder e Elton, filhos que encontram no pai uma grande inspiração. Como pai também, como pessoa, é excelente caráter, todos que convivem com ele, conhecem ele, sabem que ele é uma excelente pessoa. E o que dizer deste amor incondicional entre essa neta e o avô? Momento fofura, com direito à declaração linda pro vozão. Amo meu avô, quero ver dele numa caixinha. Uma trajetória impecável e uma família linda e unida. A história do Éder é ou não é de emocionar.